E aí, galera do canal, como é que vocês estão? De volta com mais um vídeo pro canal. Eu também tô no mundo. Tô em Atenas, na Grécia. Vim passar uns dias aqui com meu lindo. Estamos indo explorar a cidade agora. Então, primeiro, deixa o like aí no vídeo se você gosta desse tipo de vídeo. E bora. Bora. Estamos vindo agora comer nesse restaurante aqui, grego, de comida grega, muito bonitinho. Olha, vamos comer o que? Feta cheese, é uma coisa muito, como é que fala? Tradicional aqui na Grécia. É tradicional. Se você vir na Grécia não comer feta cheese, você tá doido. Restaurante que a gente tá. Muito legal. Sabrina vai provar agora feta cheese. Mas tá muito quente. Com tomate gostoso. Eu acho que eu tinha comido alguma coisa que tava tipo meio picante, sabe? Por isso que eu achei forte. Mas é bom. Eu quero um pãozinho. Tem que provar mais uma. Ué, eu já provei, tô comendo várias. Agora é. Qual o nome desse pão? Pita. Pita. É um pão aqui da Grécia, muito gostoso, gente. Pão, pita e feta cheese. Muito bom essa combinação. Olha a nossa comida, chegou. Franguinho, carneiro, batata. Vai, ele vai provar carneiro agora. Da Grécia. Tá gostoso mesmo. Mas eu vou falar um negócio pra você. O que o meu pai faz é muito melhor, tá? Eu tô falando sério. Viemos pro hotel pra pedir Uber pra ir pra Acrópolis, que é o centro de Atenas, onde tem tipo as coisas, tem museu, tem aqueles templos lá, aquelas ruínas dos templos de antigamente. E a gente vai visitar isso agora. Eu acho que não tem muito mais coisa pra fazer por aqui. Eu acho que isso é uma das principais coisas que. Eu tô vendo aqui também, tem um acho. Mas isso é tudo tipo no mesmo lugar. A gente não tomou café hoje, cafeína. De um café. Tô olhando aqui porque eu tenho o. Eu tô vendo se o olhinho que eu aperto da Acrópolis. Eu acho que fica tudo na mesma região, amor. Não sei, deixa eu ver aqui. Quanto tempo tá o Uber? Tá começando ainda. Estamos esperando o Uber aqui agora. Tá chegando em um minuto. Bora então.
chegamos na Acrópolis. Sim. Não, nós chegamos ainda, né? Estamos subindo sim. Um morrão aqui. Subindo um morrão. Agora a gente vai ver. Ó, dá pra ver a cidade toda daqui. Sim, eu acho que lá de cima vai dar pra ver mais ainda. Sim. Aí vamos comprar os tickets, os ingressos pra entrar. Eu acho que tem que comprar. Gente, ganhamos free entrance. Só tivemos que usar nossa driver's, como é que é? Carteira de motorista. Carteira de motorista da Europa. A gente ganhou entrada grátis. Grátis. 0800. Aí eu gosto. Só tem árvore. Caraca, dá pra ver tudo, só tem árvore. E tem uma pedra. Olha que pedra bonita. Ah! Por que você tá subindo aí, cara? Hã? O que você tá fazendo? Ai, começou as... Dá pra ver a cidade toda daqui. Tem um negócio ali embaixo. O que que tem aí? Aquilo ali embaixo. Não sei. Mega bonito, né? O quê? Acho bonito? Sim. Ó, a gente pode subir lá naquela pedra. Como é que faz pra chegar lá? Eu acho que tem que descer por outro caminho. Tá, eu vou botar pra dentro. Que? Hã? Tá cheio de andaime? Deve ser, esse negócio deve, tipo, ter muito risco de desabar nesse trem, já tem quantos milhões de anos? Esse monumento Partenon. Que é isso? Partenon. Esse templo era dedicado a Atena. Atena Partenos Virgem. Foi construído na ordem do Dórico. E foi feito a
alto. Como é que chama? Marble? É. A gente bota no. Mármore. Gente, aqui é cheio de gato. Que fofo. Ei, que lindo. Cuidado. Isso é febre. É, aqui tem muita coisa escorrega. O chão é escorregadinho. Ei, gatinho. Sendo expulsos aqui não faz diferença, não faz? Estão sendo expulsos, caô, é porque eles estão fechando. É, na internet estava falando que só fecha às 8, mas tá bom, a gente já viu tudo, já vimos todos os monumentos, ruínas, sei lá como é que chama isso, mas é muito bonito. Vou mostrar aqui para vocês na frente. Olha que lindeza. Essa é a lindeza. Vem aqui tirar uma foto aqui. Mesmo. Bora subir a pedra agora? Ah, eu não sei, tá muito cheio lá em cima. Acho que eu espero esse povo descer. Olha o bondão que tá subindo. Uma bolada de gente lá em cima. O que que tem? Sei lá, eu fico meio coisa. Vai que outro gato. A gente tropeça e cai. Outro gato aqui. E outro gato aqui. E uma gatinha aqui. Tocando violino. Você vai botar um dinheirinho ali? Bota lá. Botou 5 euros. Né? You're good, sir. Tem que ficar desse aqui? Você quer? Olha.
Credo. Repreendido. Sei lá, vai que tem. Sei lá, vai que a Anitta toca. Sei lá, Beto. A gente tem que ir. Matuê. Matuê. Agora a gente tá indo no Templo Olimpo. De Zeus. De Zeus. Olha o deus, o grego, indo pro templo dele aqui, ó. Ah, vai fechar, caralho! Tá fechado aqui o... Templo de Zeus. Mas, pô, é verdade, o Templo de Zeus é mó... Tem nada, só duas colunas ali no meio. A Acrópole sabe bem melhor. É, o Templo de Atenas tá mais bonito. Mas tá fechado. A gente vai, sei lá, andar em volta. E não sei o que... Eu acho que a Acrópole não é o Templo de Atenas, não, mano. É, eu acho que é aquele... Não, é, não, você não lembra lá o que estava escrito? Não tinha nada de falar, não. Tinha sim, velho. Você não leu o bagulho, né? Agora, sei lá, o que a gente vai fazer agora? Agora? Eu preciso ir pro hotel dar uma cagada. De novo? Sim. É que eu tomei café. Misericórdia. Ai. Então agora eu acho que a gente vai pro hotel. Mais tarde vamos sair pra comer. Sim, sim. Não tem mais nada pra fazer aqui, gente. Tem mais alguma coisa pra fazer aqui? Tem? Não, mas a gente pode pesquisar. Não tem muita coisa pra fazer em Atenas, não, gente. Tipo assim, é Acrópolis. Ah, deve ter gente que não sabe. Ah, pra turista? Pra turista? Não sei. Ah, tem festa, né? Mas... É, vamos pra festa.
Uhum, tô indo. Aonde? Lá em cima? Vamos no bar agora, lá em cima. O Lucas vai beber umas, né? Claro. No doubt. No doubt. Vamos? Bora! Bora! Menino! A gente saiu pra comprar o carregador. E a gente tá indo voltando pro hotel agora, né? A gente vai comer no hotel. Lá tem um sushi. É, um restaurante de sushi lá no hotel. No terraço. Eu tô com fominha, e você? Sim. Sim? Um pouquinho, não muito. E aí depois, mais tarde, não sei que horas, a gente vai sair pra algum lugar. Ainda não foi decidido. TBD. To be decided. To be determined. Então é isso. Estamos no sushi bar agora. Olha. A vista. Acrópolis tá bem. Aonde tá? Tá bem ali. Eu acho, não sei se dá pra ver na câmera, mas é bem legal aqui. É do hotel. O sushi do hotel. A gente vai comer. O sushizinho chegou, a gente já tá macetando aqui. Quase acabando já. Gostoso? Demais. Delícia.